é um dos temas que mais reúne propostas entre os programas dos candidatos a cargo eletivo no Brasil. As principais promessas são de melhoria da qualidade no ensino, ampliação nos investimentos na área e a implantação do sistema integral nas escolas. Entretanto, sabemos que a realidade de hoje obriga o professor a se render à amargura de ver sua competência julgada e cada vez mais cobrada, sem ter em contrapartida o devido reconhecimento salarial. Cada um de nós que está aqui hoje, representando o povo de Divinópolis, teve condições de se tornar um líder, porque recebeu o ensinamento de um professor, de uma professora. E esta homenagem entregue hoje aos educadores é o nosso aplauso, o símbolo da nossa gratidão a todos vocês que lutam, trabalham pela paz nas escolas, pelo ensino com qualidade e pela valorização profissional do educador. É importante lembrar da dedicação extra dos professores, que trabalham quase sempre fora do horário, dentro de suas residências. E eu tenho certeza que todos vocês já perderam finais de semanas, feriados, horas de convivências com a família, para corrigir provas, preparar aula ou uma atividade escolar. Cada um dos senhores e senhoras sabe que esse trabalho é uma prova de amor ao próximo, uma vocação que quase sacerdotal e uma contribuição decisiva na formação de profissionais que poderão mudar para melhor a vida dos brasileiros. Esta homenagem dos vereadores de Divinópolis é uma forma do Poder Legislativo Municipal demonstrar que o educador deve ser valorizado sempre, seja através de uma remuneração adequada ou através do oferecimento de condições dignas de trabalho que possibilitem a transmissão do conhecimento com eficiência e qualidade. Encerro meu pronunciamento com uma reflexão, lembrando de um verso da poeta Cora Coralina, que escreveu: "Feliz aquele que aprende o que ensina e transfere o que sabe." Parabéns a todos os professores e professoras homenageados nesta noite com o título Educador do Ano de 2022. E também friso que nós temos na Casa Legislativa também uma educadora, Lohana França, que aqui se faz representada nos próximos meses também na Assembleia Legislativa. Levo nossos parabéns de todos os vereadores carinhosamente nesse título de Educador do Ano. Viu, vereadora? Encerro minhas palavras iniciais e passo para o meu cerimonial Flávio Ramos.